Dizendo para vocês a localização da Madame Nazara. Hoje ela se encontra aqui em Window Rock. O posto de viagem mais próximo é Valentine. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Isso ajuda muito no trabalho da gente. Valeu! Granite pass. Every time a train passes along it, I think it will break.